Oi, queridos alunos! Chegamos a mais um simulado de matemática aqui no canal Aulas VIP. Estamos no nosso curso de simulados de matemática. Estamos já no simulado número 6, o simulado 6 de 10. Vamos começar com a questão número 1. Veja o enunciado da questão número 1 do simulado. Diz o seguinte: imagine uma caixa de vidro inteiramente fechada. E quase cheia de água, como mostra a figura. Então aqui você tem a caixa de vidro quase cheia de água. Observe que o nível de água está 5 centímetros abaixo do máximo. Olha aqui, o nível de água está 5 centímetros abaixo do máximo. Agora vamos colocar a caixa em pé. Para que ela fique com 40 centímetros de altura. Então vamos tombar essa caixa colocando ela em pé. Então vai ficar nessa situação à direita. Observe que é a mesma caixa. Agora a altura da caixa passa a ser 40 centímetros. É a mesma caixa. Só que a água agora e vai estar abaixo do nível máximo, x centímetros. Observe que essa parte que está vazia tem como altura aqui, ó, x centímetros. Continuando, nesse caso, o nível da água ficará quantos centímetros abaixo do máximo? O nível da água ficará quantos centímetros abaixo do máximo? Eu quero saber qual é o valor desse x. Quantos centímetros representa esse x? Bem, tínhamos uma caixa, tombamos, ficamos com o x. Vamos calcular o x. Vamos lá? Vamos à solução. Então, aqui, a solução da questão. Solução. Para a solução, vamos repetir a figura aqui. Vamos repetir a figura? Então, veja a figura abaixo. Bem, temos a figura abaixo, a caixa. A esquerda depois foi tombada, de modo que ela ficou com a altura de 40 centímetros. A direita. A esquerda de 25 centímetros. Bem, primeiro vamos calcular o volume de água, pois nenhuma água foi perdida. O volume de água, essa parte que está escura, é o mesmo volume que está sendo ocupado na, na caixa direita. É o mesmo volume. Então, vamos calcular o volume. Para calcular o volume, você vai precisar das três dimensões onde está, onde, onde contém água. Aqui ó, você tem como altura quanto? Quanto vale essa medida? Bem, ó, toda a altura da caixa é 25 centímetros. Aqui é 5. Então, tirando dos 25 centímetros essa altura de 5, vamos ficar com uma altura de água igual a 25 menos 5, igual a 20 centímetros. Essa altura vai ser 20 centímetros. Tranquilo, tranquilo, né? Então, agora a direita. A direita, a altura total da caixa está com 40 centímetros. Eu pergunto qual vai ser essa altura aqui, ó? Essa altura aqui. Bem, no total da 40. Se eu tirar a parte vazia, eu vou tirar x. Então, aqui vai ficar uma altura de 40 menos x centímetros. Ora, o volume de água da caixa à esquerda é o mesmo volume da caixa à direita. O volume é o mesmo. E você sabe que o volume de um paralelepípedo é o produto das dimensões. Ah, então vamos calcular o volume aqui dessa caixa aqui, ó, onde tem água. O volume onde tem água? Bem, seria a base vezes a altura vezes a profundidade. A base é 40 centímetros. 40 centímetros. Vezes a altura que está sendo ocupada é 20 centímetros, vezes a profundidade é 30 centímetros. Aqui nós teremos o seguinte: este volume é o mesmo volume que eu vou chamar de V, é o mesmo volume de água que tem à direita. Então a direita qual vai ser o volume? Base vezes a altura vezes a profundidade. A base é 30 centímetros. Vezes a altura. A altura é esse 40 menos x. 40 menos x. E a profundidade é 25. Hum. Resolvendo essa equação, eu acho x. Observe que eu posso dividir toda a expressão por 30. Quer dizer, esse 30 que está aqui corta com 30 à esquerda. Hum. Você vai ficar com 40 vezes 20. 40 vezes 20 vai dar 800. É igual, à direita, você ficou com 40 menos x, vezes 25. Uhum. Ó, observe que esse 25 está multiplicando do lado direito, pode vir dividido para o lado esquerdo. Você vai ficar com 800. 25 vem para cá dividindo, dividido por 25. É igual a 40 menos x. Ora, 800 dividido por 25, 800 dividido por 25 dá 32. 32 é igual a 40 menos x. Logo, queremos achar o x. Eu vou repetir aqui, ó. 32 é igual a 40 menos x. Vamos passar o x para o lado esquerdo? Se eu passar o x para o lado esquerdo, ele vem como mais x. Do lado direito, eu deixo esse 40. Esse mais 32 que está do lado esquerdo, eu passo para o lado direito, ele vai como menos 32. Você está com x igual a 40 menos 32. x é igual a 40 menos 32, o x é igual a 8. O x é igual a 8. Mais 8 o quê? Todas as medidas estão em centímetros. 8 centímetros. Esse é o valor do X. Esse é o valor do X. Ele perguntou: o nível de água ficará quantos centímetros abaixo do máximo? 8 centímetros abaixo do máximo. A alternativa correta a gente encontra na letra C. Letra C na primeira questão do simulado número 6. Letra C, simulado aqui no canal Aulas VIP. Você pode participar desse simulado. Quem não está participando, pode participar. Basta apenas se inscrever e assinar o canal Aulas VIP no YouTube. Bem, vamos ficando por aqui. Espero que você tenha acompanhado. Eu te aguardo para a próxima questão desse simulado. Bons estudos, felicidades e até lá. Obrigado.